Essa é a famosa cascavel, também conhecida como cobra do riso, cascavel de quatro ventas, maracá e diversos outros nomes. A cascavel é uma cobra venenosa e elas possuem um veneno neurotóxico que atua no sistema nervoso e faz com que a vítima tenha dificuldades de locomoção e respiração. É uma serpente com hábitos predominantemente noturnos, é terrestre e pouco ágil. Sua distribuição geográfica está restrita à América do Sul, que vai da Colômbia até a Argentina de forma descontínua. No Brasil, 5 subespécies de cascavéis podem ser encontradas em áreas do Cerrado, nas regiões áridas e semiáridas do Nordeste e também em áreas abertas do Sul, Sudeste e Nordeste. Bom pessoal, então é isso. Se gostou desse vídeo, deixe um like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e ative as notificações para receber novos vídeos. Valeu e obrigado!